mataram a gente. Socorro! Socorro! Desculpa! A ponte de Londres está caindo, minha bela dama. Ah!
Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então, veio outra explosão. Uma explosão que vai causar o nosso fim. Já acordou? Então, como se sente estando de volta ao mundo dos vivos? Calma. Eu sou o médico. Bom, um legista, no início. Pode me chamar de Deadman. De mortos eu entendo bem. Não como você, claro. Diferente do nome, eu nunca morri de verdade. Eu não recomendaria fazer isso. Eu não sou nenhum especialista, mas garanto que isso é para a sua própria proteção. Viu? Quer dizer que eu tô preso? Não são algemas comuns. São dispositivos avançados que mantêm todos nós conectados. Nós? Ah, nós. Isso? Bridges. A melhor chance de a humanidade ter um futuro. Ou evitar a extinção, se achar melhor. Sei. Onde eu tô? Que horas são? Presta atenção. Tenta pressionar ela contra a pele, desse jeito. Relaxa. Isso significa que o seu corpo se conectou bem com a algema de ela. Olha, olha. As algemas vão te vigiar 24 horas por dia. Ou seja, a gente vai pra te ajudar. Caramba, 2 dias. Nesse período, tomamos a liberdade de coletar amostras dos seus fluidos.
Você é um repatriado, então você é bem especial. Escuta, e os caras do DC? Central Norte foi destruída na aniquilação. Acabou o jogo, velho. Virou uma cratera. Os únicos que sobreviveram foram você, por motivos óbvios, e seu bebê Bridge quebrado. Ele tá bem? Já foi marcado pra descarte. Não funcionava mais. Pra que guardar? Todo mundo morreu. Não só o descarte de corpos. A minha equipe, o QG, Fred Ford inteira, cada alma em Central North City. Estamos na nossa base, em Capital North City agora. Ou melhor dizendo, no nosso novo QG. Sudbury pareceu a escolha mais óbvia. Mas a nossa equipe de implementação foi dizimada. E não tem muito que eles possam fazer em 2 dias. As coisas estavam uma bagunça. Por sorte, o diretor e a equipe de suporte não estavam na cidade na hora. Então a cadeia de comando ainda está intacta. Me desculpe pela pressa, mas tenho um trabalho pra você. Essa marca é de quando foi repatriado? Ah, e essa outra marca? Uma mulher grudenta numa caverna. Entendi. É a afefobia. Por isso você estava lá sozinho. Onde ninguém podia tocá-lo. Eu vou tomar mais cuidado, Sam. Então, o trabalho é uma entrega urgente. Eu preciso que você leve morfina para presidente. Que presidente? A América já era. Tá falando da prefeita de Central North? Não. Não a prefeita. A América ainda existe, Sam. A presidente está nos estágios finais do câncer. Ela está definhando. Mas temos tempo. Por que eu? Olha, Sam. Faça isso e eu prometo que tudo vai fazer sentido. Por que você não leva? Porque eu não tô aqui de verdade. Peço desculpas. Isso é só um quiralgrama. E lá vem as lágrimas. Reação alérgica à transmissão quiral. Na verdade, eu estou na ala de isolamento, no grande prédio do Triângulo. A morfina está aqui. Agora, a Bridges inicia um contrato com Sam Porter. Qual é? Vocês têm morfina aí? Pra que isso? Fala a verdade. A verdade, Sam, é que a última presidente da América quer te ver pessoalmente. Vai ter coragem de recusar mesmo? Excelente. Então vejo você na ala de isolamento. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Pedido de entrega para Sam Porter Bridges. Solicito transporte de morfina à ala de isolamento para aplicação imediata na presidente.
craniando agora. Tenha uma viagem agradável. Confira o mapa nas algemas se estiver perdido, Sam. A ala de isolamento é bem fácil de achar. Caso não tenha certeza do caminho, use marcadores e trace rotas. Experimente e você vai entender. Eu sou o Sam. E aí? Tem alguém aí? Está no caminho certo, olhe a sua bússola. Ela nunca vai te desnortear. Se você tiver um destino definido, é claro. Eu sou o Sam. E aí? Oi. E aí? Oi. Tem alguém aí? Central não abrigava só o QG da Bridges. Era também a sede do movimento reconstrucionista. Se a presidente não tivesse pedido tratamento especial, ela nunca teria ido embora. E sem isso, nós também não teríamos. Eu sou o Sam. E aí? Oi. Yes.
sinais vitais dela não mudaram nem um pouco. Não tem chance de recuperação? Ao que parece, não. Que tal a gente começar os preparativos? Sam. Sou eu. Deadman. Desculpa, falha minha. Infelizmente, o estado da presidente se agravou demais. Obrigado. Isso vai ajudar a aliviar a dor. E permitir que ela fale com você nos momentos finais. Ela. A primeira e última mulher presidente dos Estados Unidos. Você deve se lembrar dela. Ela te criou. Você não está bem vestido para a ocasião. Troque de roupa antes de entrar. Aquele é o braço direito da presidente. É o diretor da Bridges. Die Hardman. Ah, você estava com a Bridges 1. Então, acho que podemos dispensar as apresentações. Quanto tempo já faz, Sam? 10 anos? Olha pra gente. Aberrações imortais se encontrando assim. Ah, tá legal. É bom te ver também. Ela tá esperando. É a sua mãe. Bridget. Ela anda meio confusa. Mas eu sei que ela vai lembrar de você. Senhora Presidente, trouxemos o Sam. Vamos deixar vocês a sós. Sabia que ia voltar. Você tá bem? Sim, eu sei que você me odeia. Lembra que a Amelie foi para o Oeste? Levou 3 anos para chegar lá. Ela quer reconstruir o país. Ainda com essa ideia? Era você que eu queria mandar, Sam. O tempo está acabando. Ajude a Amelie, ela precisa de você. Juntos podem ajudar a nos reconectar. Podem restaurar a América. Sam, se não nos unirmos novamente, a humanidade não vai sobreviver. Não precisamos de um país. Não mais. Tá enganado. Assim não teremos futuro.
Não, a América se foi. Bridget, o seu cargo de presidente já era. Sam, me escuta. Então você vai me ajudar? Não, eu... Eu te amo, Sam. Vou te esperar na praia. Senhora presidente! Ah, não. Não. Ok. Doutor, ajuda aqui! Me ajudem aqui. Ataque cardíaco. Não está respondendo. Aguente firme. Senhora presidente. Batimento diminuindo. Aguenta. Ela está morrendo. Hora da morte? Escuta, ninguém pode saber que a presidente morreu. Se qualquer coisa vazar, Bridges já era. O que aconteceu nessa sala fica nessa sala, você entendeu? Entendi sim, diretor. Mas ainda temos a questão do corpo. Sem o descarte de corpos... Isso não vai ser um problema. Sam, antes da presidente morrer, ela fez um contrato com você. Mas que papo é esse? Como membro da Bridges, vai ter que trabalhar com a gente pra reconstruir a América. Acha que pode me recrutar? Que nem ela tentou? Ela conseguiu. Olha o seu pulso. Se isso não te diz nada, então eu não sei. Escute, diretor. O câncer se espalhou pelo corpo todo dela. Remover órgãos está fora de questão. E não precisaremos de uma autópsia. O corpo precisa ser cremado de qualquer jeito, antes que necrose. Se não fizermos, esse lugar vai virar outra cratera. É pra fazer o quê? A gente não tem nenhum portador no momento. E a equipe do DC que estava com você está morta. Mas o corpo dela precisa ser cremado. A estrada de Capital Not City até o incinerador foi comprometida na obliteração. Só se pode chegar lá caminhando, pelas montanhas. Mas a densidade quiral lá é acima do comum. Deve ser as EPs. Esse serviço tem exigências. Duns, repatriado. Por isso eu. Por quê? Sam, você já tá com o trabalho. Termine logo isso, Sam Porter Bridges. Thank you.
Posso falar com você? A Presidente Strange acreditava muito no reconstrucionismo. Ela trabalhou duro para unir a nação mais uma vez. Sem ela, nem teria Bridges. Ela merece de verdade ter um funeral digno. Só que não dá pra fazer. Sem ela, a América morre. Sem ela, a Bridges desaparece. Escuta. A cremação dela tem que ser feita em sigilo absoluto. Tudo bem, mas e aí? Quem é que vai ficar no lugar? A América já era. Sam, a América ainda vive. Mas vai morrer sem a Bridget. Nós a perdemos, mas ainda tem alguém digno da presidência. Peraí, quê? Deixa isso pra depois. O foco é terminar o trabalho da sua mãe e reconstruir a América como ela queria. Essa é a missão da Bridges. Então você vai ter que dar o primeiro passo, Sam. E leve o corpo da presidente ao incinerador. Se nós não nos unirmos, será o fim da humanidade. Eu queria mandar você, Sam. O tempo vai acabar. Te amo, Sam. Espero você na praia. Fica ao sudoeste. Só lembre que passa por território de Epis. É nas montanhas. Pra matéria quiral da fumaça não chegar à cidade. Vai ser difícil levar um corpo. Vamos te monitorar toda hora. Qualquer coisa, a gente te ajuda pelas algemas. Incinerador não vai ser nada fácil. Se movimente, mude o ângulo do seu mapa para entender melhor o terreno. Vê se consegue traçar uma rota até o destino. Para esse pedido, a gente também te forneceu várias sugestões de rotas. Mas no fim das contas, é você que decide como vai proceder.
Sam, acho que eu nem preciso lembrar, mas cada minuto conta ao transportar corpos para o descarte. 48 horas depois da parada cardíaca, eles necrosam e viram uma EP novinha para infernizar as nossas vidas. A presidente Strand era o símbolo do reconstrucionismo americano. Mesmo com o país destruído e o povo espalhado aos quatro ventos, ela nunca deixou de acreditar na reunião. As pessoas tinham esperança na recuperação da América porque elas acreditavam nela. Nós acreditamos na reconstrução deste país. A América resiste, ao lado do espírito imortal da Bridget. Assim mesmo. Thank you.
There's something that's uncomforting. Your body is away with me, but I'm exactly where I wanna be. But I'm a long way from home. I know your voice, I know your face. This is something I cannot replace. Give me hope and give me doubt. Well, I loved you then, but I don't love you now. I'm a long way from home. Yes, we're a long way from home. Nosso herói. Oh, meu Deus. Continua tentando, Sammy. Thank you.
Nosso herói. Só mais um pouco agora. Thank you.
Que merda! Sabe aquela cratera? É o que restou de Central Knot City. O QG da Bridges também. Não passa de um buraco então no chão. É. Tem alguém me ouvindo? Alguém me ouvindo?